Poxaria, você viu direito agora? É só pra ter pronto, os caras fizeram uma coisa assim, caindo agora de lado. Tamo aí, 17 do pilão. Primeira termal, 10 minutos pra abrir o start. Tamo a 2.700 aqui, ó, a galera girando aí. Andradas Camp, botamos pra cima aqui. Tamo aqui junto com o primeiro pelotão. Tamo aí, galera, olha aí. Até que enfim vai dar um voão. Isso aí, Andradas Campo 2008. É nóis! Vamos lá, hoje queria estar filmando um monte, mas está muito turbulento. A vela mexe o tempo todo, não dá. Tô a 3 barão e não precisa girar. Olha aqui, é só tocar reto. 17 para o segundo pilão. Fiquei baixo de novo, mesmo subindo a 3.100. Eu encontrei um buraco azul. Tive que sair do chão sozinho, hoje meu voo tá sozinho. O teto tá muito alto, 3.000 metros. Isso é covardia! Covardia! Voaço, Andradas! Isso aqui é o melhor lugar do mundo! Aí galera, já são 4h30, já batemos o terceiro pilão,
Agora vai ser difícil, né, achar mais alguma coisa. Agora, próximo pilão já tá... Ali tem outro glider. Vamos esperando um pouco. São 5 horas da tarde, acabei de pegar uma turma de casa, aí da noite. Agora falta 10 para bater o pilão aqui numa prova do 100 km. Se eu bater esse pilão 480, que é meu recorde de 5 horas, provavelmente vou bater, só que levar muito azar. Só resta um gol a 19 km do gol, mas não vai dar pra chegar, já são 5 horas, então, mas agora é que vou chegar no gol. Já é meu recorde pessoal. Valeu! Isso aí, galera, tô abandonando a prova aqui, falta 14 pro gol, mas eu quero mandar com segurança ali, aqui na frente só tem que apesar, ó. E já são 4:30. Estou lá na beira da rua para fazer esse resgate aí. Sou um dos últimos pilotos aí. Tá quase lá no gol, mas o mundo já está lá no hotel. Falou? Falou. Anda até o final do dia. Indo pra ponta aqui, ó, do meu recorde, ali tá o vovó. É isso aí, é isso aí. Aí, alô. Aí, tamo aí, ó. Recorde pessoal aí, Andrade, terceira prova. 85 quilômetros. Esperando o resgate aí, ó. Vindo de Holambra, o resgate tá vindo de Holambra. Em direção ao gol. Primeiro vovó. Aí, o vovó. Move along like I know you do. And even when your hope is gone, move along just to make it through. When all you gotta keep is strong, move along like I know you do. And even when your hope